Não é assim também tão agressivo, mas também. Mãe, boa golpe. A polícia aqui gira muito mal. Aqui gira muito mal. Aqui gira muito mal. Olha as minhas pernas. Não, ele não pode tentar fazer o que ele está a fazer. Não é só aquele, então. E os outros foram com ele lá para baixo. Então, todo o polícia ali e os outros. Ah! Mas dá vontade de ir ali. Ele não tem nada a fazer com ele ali. Estás a tremer? Sim! É que ele está revoltado. É que ele está revoltado. Mas deve se voltar de mim. Mano, olha isso. Sabe, foi aquele menor que começou a ver. Oh, meu Deus! Eu acho que o meu desmaiou. Eu acho que ele desmaiou. Os outros nem estão a levar a porrada. Oi! Oh! Estás a ouvir? Diz que tem crianças para dormir e é esta festa toda. O que é que aconteceu? Olha aquele a apontar a arma! O quê? Eles não podem estar. Não estão a bater naqueles que atiraram. Eu conheceste de Adidas, da Adidas. Não é aquele miúdo que está a dizer sempre o Volta. Eu conheceste da Adidas. Não é aquele do Volta. Mas eles nem estão a fazer nada, pô. Eles nem estão a fazer nada. Chamei a ambulância. Também conheceste aqui. Mas nem foram mesmo. Olha aquele ali, aquele foi de boca. Eles não podem estar fazendo aqueles gajos. Eles não tiveram culpa de nenhuma. Não tiveram culpa. Vão circular. Está a passar ou quê? Minha treva que lhe bater na mulher que eu vou lá abaixo. Não, eles estão a abusar, não é que eles estão aqui em vez de me baterem. Sabes que eles estão a dar. Eles estão a. Não, eu estou a dizer que eles estão a... Ai, como é que é? A descarregar neles. Eu estou no chão e eles matam. Não me dá vontade de ir ali. Eles precisam se ir embora. Eles precisam ir embora.
coitada.